No retrato que me faço, traço a traço, às vezes me pinto nuvem, às vezes me pinto árvore. Às vezes me pinto coisas de que nem há mais lembrança, ou coisas que não existem, mas que um dia existirão. E desta lida, em que busco pouco a pouco minha eterna semelhança, no final, que restará? Um desenho de criança, corrigido por um louco. Aula inaugural. É verdade que na Ilíada não havia tantos heróis como na Guerra do Paraguai. Mas eram bem-falantes, e todos os seus gestos eram ritmados como num balé, pela cadência dos metros homéricos. Fora do ritmo, só há danação. Fora da poesia, não há salvação. A poesia é dança, e a dança é alegria. Dança, pois, teu desespero, dança. Tua miséria, teus arrebatamentos, teus júbilos. E mesmo que temas imensamente a Deus, dança como Davi diante da Arca da Aliança. Mesmo que temas imensamente a morte, dança diante da tua cova. Tece coroas de rimas. Enquanto o poema não termina, a rima é como uma esperança que eternamente se renova. A canção, a simples canção, é uma luz dentro da noite. Sabem todas as almas perdidas. O solene canto é um marchote nas trevas. Sabem todas as almas perdidas. Dança, encantado dominador de monstros, tirano das esfinges. Dança, poeta, e sob o aéreo, o implacável, o irresistível ritmo de teus pés, deixa rugir o caos atônito. Ah, sim, a velha poesia. Poesia, a minha velha amiga. Eu entrego-lhe tudo a que os outros não dão importância nenhuma. A saber, o silêncio dos velhos corredores, uma esquina, uma lua, porque há muitas, muitas luas. O primeiro olhar daquela primeira namorada que ainda ilumina, ó alma, como uma tênue luz de lamparina, a tua câmara de horrores. E os grilos? Não estão ouvindo? Lá fora? Os grilos? Sim, os grilos. Os grilos são os poetas mortos. Entrego-lhe grilhos aos milhões. Um lápis verde, um retrato amarelecido, um velho ovo de costura, os teus pecados, as reivindicações, as explicações, menos o dar de ombros e os risos contidos, mas todas as lágrimas que o orgulho estancou na fonte, as explosões de cólera, o ranger de dentes, as alegrias agudas até o grito, a dança dos ossos. Pois bem, às vezes, de tudo quanto lhe entrego, a poesia faz uma coisa que parece nada tem a ver com os ingredientes, mas que tem por isso mesmo um sabor total, eternamente esse gosto de nunca e de sempre. O poema. Um poema como um gole d'água bebido no escuro, como um pobre animal palpitando ferido, como pequenina moeda de prata perdida para sempre na floresta noturna. Um poema sem outra angústia que a sua misteriosa condição de poema. Triste, solitário, único, ferido de mortal beleza. O poema. O poema é uma pedra no abismo. O eco do poema desloca os perfis. Para bem das águas e das almas, assassinemos o poeta. O menino louco. Eu te paguei minha pesada moeda, poesia. Oh, teus espelhos deformantes e límpidos como a água. Sim, desde menino meus olhos se abriam insones como flores no escuro, até que longe, no horizonte, eu vi a lua vindo, esbelta como um lírio. Às vezes numa túnica de infanta, sonâmbula, às vezes virginalmente nua.
e era branca como as nozes que os esquilos descascam na mata, pura como um punhal de sacrifício. Em meus lábios queimava-se ignorada a palavra mágica. Tudo tão vago. Nossa Senhora na beira do rio, lavando os paninhos do Bento Figrinho. São João estendia, São José enxugava, e o menino chorava do frio que fazia. Dorme, criança, dorme, meu amor, que a faca que corta dá talho sem dor, de uma cantiga de ninar. Tudo tão vago, sei que havia um rio, um choro aflito. Alguém cantou, no entanto, e ao monótono embalo do acalanto, o choro pouco a pouco se extinguiu. O menino dormira, mas o canto natural, como as águas, prosseguiu. Ia purificando como um rio meu coração que enegrecera tanto. E era a voz que eu ouvi em pequenino, que era Maria, junto à correnteza, lavando as roupas de Jesus menino. Eras tu, que ao me ver neste abandono, daí do céu cantavas com certeza, para embalar ainda uma vez meu sono. Recordo ainda, para Dionélio Machado. Recordo ainda, e nada mais me importa. Aqueles dias de uma luz tão mansa que me deixavam sempre de lembrança algum brinquedo novo à minha porta. Mas veio um vento de desesperança soprando cinzas pela noite morta e eu pendurei na galharia torta todos os meus brinquedos de criança. Estrada fora após segui. Mas aí, embora idade sensual aparente, não vos iluda o velho que aqui vai. Eu quero os meus brinquedos novamente. Sou um pobre menino, acreditai, que envelheceu um dia, de repente. Da vez primeira em que me assassinaram. Perdi um jeito de sorrir que eu tinha. Depois, de cada vez que me mataram, foram levando qualquer coisa minha. E hoje, dos meus cadáveres, eu sou o mais desnudo, o que não tem mais nada. Arde um toco de vela amarelada como o único bem que me ficou. Vinde, corvos, chacais, ladrões da estrada. Ah, desta mão avaramente adunca, ninguém há de arrancar-me a luz sagrada. Aves da noite, asas do horror, voejai, que a luz, trêmula e triste como um ai, a luz do morto não se apaga nunca. Noturno. Este silêncio é feito de agonias e de luas enormes e reais, dessas que espiam pelas gradarias nos longos dormitórios de hospitais. De encontro à lua, as hirtas galharias estão paradas como nos vitrais, e o luar decalca nas paredes frias misteriosas janelas fantasmais. Ó silêncio de quando em alto mar, pálida, vaga aparição lunar, como um sonho vem vindo essa fragata, estranha nau que não demanda os portos, com mastros de marfim, velas de prata, toda pinhada de meninos mortos. Dentro da noite alguém cantou. Dentro da noite alguém cantou. Abri minhas pupilas assustadas de ave noturna e as minhas mãos, pelas paradas, não sei que frêmito as agitou. Depois, de novo, o coração parou. E quando a lua, enorme, nas estradas surge, dançam as minhas lâmpadas quebradas ao vento nau que as apagou. Não foi nenhuma voz amada que, preludiando a canção sonâmbula no meu silêncio, me procurou. Foi minha própria voz, fantástica e sonâmbula. Foi, na noite alucinada, a voz do morto que cantou. Canção para uma valsa lenta. Minha vida não foi um romance. Nunca tive até hoje um segredo. Se me amas, não digas, que morro de surpresa, de encanto, de medo.
Minha vida não foi um romance. Minha vida passou por passar. Se não amas, não finjas, que vivo esperando um amor para amar. Minha vida não foi um romance. Pobre vida, passou sem enredo. Glória a ti que me enches a vida de surpresa, de encanto, de medo. Minha vida não foi um romance. Ai de mim, já se ia acabar. Pobre vida que toda depende de um sorriso, de um gesto, um olhar. Canção de barco e de ouvido. Para Augusto Meyer. Não quero a negra desnuda, não quero o baú do morto. Eu quero o mapa das nuvens e um barco bem vagaroso. Ai, esquinas esquecidas. Ai, lampiões de fins de linha. Quem me abana das antigas janelas de guilhotina? Que eu vou passando e passando, como em busca de outros ares, sempre de barco passando, cantando os meus quintanares. No mesmo instante, olvidando tudo que de ti lembrares. Canção de domingo. Que dança que não se dança, que trança não se destrança. O grito que voou mais alto foi um grito de criança. Que canto que não se canta, que reza que não se diz. Quem ganhou maior esmola foi o mendigo aprendiz. O céu estava na rua, a rua estava no céu, mas o olhar mais azul foi só ela quem me deu. Canção de outono, para Salim Daú. O outono toca realejo no pátio da minha vida. Velha canção, sempre a mesma, sob a vidraça descida. Tristeza, encanto, desejo, como é possível sabê-lo? Um gozo incerto e dorido de carícia contra pelo. Partir, ó alma, que dizes? Colher as horas em suma, mas os caminhos do outono vão dar em parte nenhuma. Canção de garoa. Em cima do meu telhado, pirulim, lulim, lulim. Um anjo todo molhado soluça no seu flautim. O relógio vai bater, as molas rangem sem fim. O só um retrato na parede fica olhando para mim. E chove sem saber por quê, e tudo foi sempre assim. Parece que vou sofrer. Pirulim, lulim, lulim. Canção meio acordada. Laranja! Grita o pregoeiro, que alto no ar suspensa. Lua de ouro entre o nevoeiro do sono que se esgarçou. Laranja! Grita o pregoeiro. Laranja que salta e voa. Laranja que vais rolando contra o cristal da manhã. Mas o cristal da manhã fica além dos horizontes. Tantos montes, tantas pontes, de frio soluçam as fontes. Porém fiquei, não sei como, sob os arcos da manhã. Os gatos moles do sono rolam laranjas de lã. Canção de um dia de vento, para Maurício Rosenblatt. O vento vinha ventando pelas cortinas de tule. As mãos da menina morta estão varadas de luz. No colo, juntos, refulgem coração, âncora e cruz. Nunca a água foi tão pura. Quem a teria abençoado? Nunca o pão de cada dia teve um gosto mais sagrado. E o vento vinha ventando pelas cortinas de tule. Menos um lugar na mesa, mais um nome na oração da que consigo levar a cruz, âncora e coração. E o vento vinha ventando, daquela de cujas penas só os anjos saberão. Canção da noite alta. Menina está dormindo, coração bolindo. Mãe, por que não fechaste a janela? É tarde agora. Pé ante pé, vem vindo o cavaleiro do luar. Na sua fronte de prata a lua se retrata. No seu peito bate um coração perfeito. No seu coração dorme um leão.
dorme um leão com uma rosa na boca, e o príncipe ergue o punhal no ar, um grito, aflito, louca. Canção de junto do berço. Não te movas, dorme, dorme o teu soninho tranquilo. Não te movas, diz-lhe a noite, que ainda está cantando um grilo. Abre os teus olhinhos de ouro, o dia lhe diz baixinho. É tempo de levantares, que já canta um passarinho. Sozinho, que pode um grilo quando já tudo é revoada? E o dia rouba o menino no manto da madrugada. Cantiguinha de verão. Anda a roda, desanda a roda, e olha a lua, a lua, a lua. Cada rua tem a sua roda, e cada roda tem a sua lua. No meio da rua, desanda a roda. Oh, ficou a lua olhando em roda, triste de ser uma lua só. Canção de primavera. Um azul do céu mais alto, do vento a canção mais pura me acordou num sobressalto, como a outra criatura. Só conheci meus sapatos me esperando, amigos fiéis, tão afastado me achava dos meus antigos papéis. Dormi cheio de cuidados, como um barco sobraçando por entre uns sonhos pesados que nem morcegos voejando. Quem foi que ao rezar por mim mudou o rumo da vela para que eu desperte assim, como dentro de uma tela? Um azul do céu mais alto, do vento a canção mais pura, e agora este sobressalto, esta nova criatura. Canção dos romances perdidos. Oh, silêncio das salas de espera, onde esses pobres guarda-chuvas lentamente escorrem. O silêncio das salas de espera e aquela última estrela. Aquela última estrela e na parede esses quadrados lívidos, de onde fugiram os retratos. De onde fugiram todos os retratos? E esta minha ternura, meu Deus, oh, toda esta minha ternura inútil, desaproveitada. Pequena crônica policial. Jazia no chão, sem vida, e estava toda pintada. Nem a morte lhe emprestara sua grave beleza. Com fria curiosidade vinha gente a espiar-lhe a cara, as fundas marcas da idade, das canseiras, da bebida, triste da mulher perdida que um marinheiro esfaqueara. Vieram uns homens de branco, foi levado ao necrotério, e quando abriam na mesa o seu corpo sem mistério, que linda e alegre menina entrou correndo no céu. Lá continuou como era antes que o mundo lhe desse a sua maldita sina. Sem nada saber da vida, de vícios ou de perigos, sem nada saber de nada, com a sua trança comprida, os seus sonhos de menina, os seus sapatos antigos. O poeta começa o dia. Pela janela atiro meus sapatos, meu ouro, minha alma ao meio da rua. Como Harun al-Rashid, eu saio incógnito, feliz de desperdício. Me espera o ônibus, o horário, a morte. Que importa? Eu sei me teleportar. Estou agora em um mercado estelar e olha, acabo de trocar, em meio aos ruídos da rua, alheio aos risos da rua, todas as jubas do sol por uma trança da lua. O dia abriu seu parassol bordado, para Érico Veríssimo. O dia abriu seu parassol bordado de nuvens e de verde ramaria. E estava até um fumo que subia minuciosamente desenhado. Depois surgiu no céu azul arqueado a lua em pleno meio-dia. Na rua, um menininho que seguia parou, ficou a olhá-la admirado. Pus meus sapatos na janela alta sobre o rebordo. Céu é que lhes falta para suportarem a existência rude. E eles sonham imóveis, deslumbrados, que são dois velhos barcos encalhados sobre a margem tranquila de um açude. Triste encanto, para Nilo Milano.
triste encanto das tardes borralheiras que enchem de cinza o coração da gente. A tarde lembra um passarinho doente a pipilar os pingos das goteiras. A tarde pobre fica horas inteiras a espiar pelas vidraças, tristemente, o crepitar das brasas na lareira. Meu Deus, o frio que a pobrezinha sente. Por que é que esses arcanjos neurastênicos só usam névoa em seus efeitos cênicos? Nenhum azul para te distraíres? Ah, se eu pudesse, tardezinha pobre, eu pintava 300 arco-íris nesse tristonho céu que nos encobre. Pino. 12 touros arrastam a pedra terrível. 12 touros. Os músculos vibram como cordas. Nenhuma rosa nos cornos sonoros, nenhuma. Nas torres que ficam acima das nuvens, exausto de azul, boceja o rei de ouros. O dia. O dia de lábios escorrendo luz. O dia está na metade da laranja. O dia sentado nu. Nem sente os pesados besouros, nem repara que espécie de ser, ou Deus, ou animal é esse que passa no frêmito da hora, espiando brotar dos seios. Ritmo. Na porta, a varredeira varre o cisco, varre o cisco, varre o cisco. Na pia, a menininha escova os dentes, escova os dentes, escova os dentes. No arroio, a lavadeira bate roupa, bate roupa, bate roupa. Até que, enfim, se desenrola toda a corda e o mundo gira imóvel como um peão. Poema. O grilo procura no escuro o mais puro diamante perdido. O grilo, com as suas frágeis britadeiras de vidro, perfura as implacáveis solidões noturnas. E se isso que tanto buscas só existe em tua límpida loucura, que importa? Exatamente isto é o teu diamante mais puro. Veranico. Um par de tamanquinhos prova o timbre da manhã. Será o rei dos reis com os seus tamanquinhos? Ei-lo que volta agora, zumbindo um trimotor. Um reflexo joga os seus dados de vidro, alta, alta. E a minha janela é alta, como o olhar dos que seguiram o voo do primeiro balão, ou como esses poleiros onde cismam imóveis as invisíveis cacatuas de Deus. Floresta. Dédalo de dedos. Lanterninhas súbitas. Escutam as orelhas de pau. O gigante deitado se virou para o outro lado. A velha Crabô parou de pentear os cabelos. É o vencido. São as duas mãos e a cabeça do vencido que se arrastam penosamente para o poço da lua, para o frescor da lua, para o leite da lua, para a lua da lua. Filha, onde teria ficado o resto do corpo? Sesta antiga. A ruazinha lagarteando ao sol. O coreto de música deserto. Aumenta ainda mais o silêncio. Nem um cachorro. Este poeminho é só o que acontece no mundo. É a mesma ruazinha sossegada. Para Emílio Kemp. É a mesma a ruazinha sossegada, com as velhas rondas e as canções de outrora. E os meus lindos pregões da madrugada passam cantando ruazinha em fora. Mas parece que a luz está cansada. E não sei como, tudo tem agora essa tonalidade amarelada dos cartazes que o tempo descolora. Sim, desses cartazes ante os quais nós às vezes paramos indecisos. Mas para quê, se não adiantam mais? Pobres cartazes por aí afora que ainda anunciam alegria, risos, depois do circo já ter ido embora. Este quarto, para Guilhermino César. Este quarto de enfermo, tão deserto de tudo,
pois nem livros eu já leio e a própria vida eu a deixei no meio como um romance que ficasse aberto. Que me importa este quarto em que desperto como se despertasse em quarto alheio? Eu olho ao céu imensamente perto, o céu que me descansa como um seio. Pois só o céu é que está perto, sim. Tão perto e tão amigo que parece um grande olhar azul pousando em mim. A morte deveria ser assim. Um céu que pouco a pouco anoitecesse e a gente nem soubesse que era o fim. Retrato no parque. Como se fosse numa tela de Marie Laurencin, o que se vê são seus olhos de animalzinho atento. Tudo é tão atmosfera, o gesto, a cor, o movimento, que se supõe seja ela uma inventiva do vento. Talvez não esteja pronta. Porém, em tanto mutar, tem aqueles olhos graves e os seios bem no lugar. Segunda canção de Muito Longe. Havia um corredor que fazia cotovelo, um mistério encanando com outro mistério no escuro. Mas vamos fechar os olhos e pensar numa outra coisa. Vamos ouvir o ruído cantando, o ruído arrastado das correntes do aljibe, puxando a água fresca e profunda. Havia no arco do aljibe trepadeiras trêmulas. Nós nos debruçávamos à borda, gritando os nomes uns dos outros. E lá dentro as palavras ressoavam fortes, cavernosas como vozes de leões. Nós éramos 4, uma prima, 2 negrinhos e eu. Havia os azulejos reluzentes, o muro do quintal que limitava o mundo, uma paineira enorme e sempre cada vez mais os grilos e as estrelas. Havia todos os ruídos, todas as vozes daqueles tempos, as lindas e absurdas cantigas, tia Tula ralhando os cachorros, o chiar das chaleiras. Onde andará agora o pince-nez da tia Tula, que ela não achava nunca? A pobre não chegou a terminar a tuti negra do moinho, que saía em folhetim no Correio do Povo. A última vez que a vi, ela ia dobrando aquele corredor escuro, ia encolhida, pequenina, humilde. Seus passos não faziam ruído, e ela nem se voltou para trás. Crônica. Tia Rosaura tirava dentadura para comer. Por isso ela tinha o sorriso postiço mais sincero da minha rua. Dona Maruca fazia uns biscoitinhos minúsculos, estalantes e secos, chamados mentirinhas. Eduviges era pálida e lia romances lacrimosos de Pérez Escris. Tanto suspirou em cima deles que acabou fugindo com um caixeiro viajante. O tempo se desenrolava como um rio por entre as casas de porta e janela. Pequenas vidas, pequenos sonhos. Na noite imensa, as estrelas eram como girândolas brancas que houvessem parado. Sentados à porta, 2 santos, 2 mágicos, 2 sábios. Meu velho tio Libório e o velho farmacêutico propunham-se, compunham charadas que depois orgulhosamente remetiam sob nomes supostos para o grande anuário estatístico, recreativo e literário da capital do estado. Esconderijos do tempo. Pela corola do gramofone, o Caruso cantava uma furtiva lágrima, e ninguém levava a mal aquele tom fanhoso. Talvez porque todo mundo sabia que ele já estava morto. Se alguém espiasse pela goela do gramofone, poderia ver como era o outro mundo. Mas ninguém olhava, porque devia ser muito, muito longe a ponto de estragar o som daquela maneira. E o pobre Caruso cantava que te cantava, afogado pelas águas do tempo, e por isso a sua voz era ainda mais pungente. Não é brinquedo estar morto e continuar cantando. Caruso, eu estou pensando estas coisas não aqui e agora, mas naquele café que tu sabes, lá por volta de 1923. Também não é brinquedo continuar vivo e ficar falando para o que passou. A carta. Hoje encontrei dentro de um livro uma velha carta amarelecida.
Rasguei-a sem procurar ao menos saber de quem seria. Eu tenho um medo horrível a essas marés montantes do passado, com suas quilhas afundadas, com meus sucessivos cadáveres amarrados aos mastros e gávias. Ai de mim, ai de ti, ó velho mar profundo, eu venho sempre à tona de todos os naufrágios. Os retratos. Os antigos retratos de parede não conseguem ficar longo tempo abstratos. Às vezes, os seus olhos te fixam obstinados, porque eles nunca se desumanizam de todo. Jamais te voltes para trás de repente. Não olhes agora. O remédio é cantares cantigas loucas e sem fim e sem sentido, dessas que a gente inventava para enganar a solidão dos caminhos sem lua. Noturno. Tudo ficou mais leve no escuro da casa. As escadas pararam de repente no ar, mas os anjos sonâmbulos continuam subindo os degraus truncados. Atravessando os espelhos, como se entrassem numa outra sala, o sonho vai devorando os sapatos, os pés da cama, o tempo. Vovô resmunga qualquer coisa no fim do século passado. O dia seguinte ao amor. Quando a luz estender a roupa nos telhados e for todo o horizonte um frêmito de palmas, e junto ao leito fundo de nossas duas almas chamarem nossos corpos nus entrelaçados, seremos, na manhã, duas máscaras calmas e felizes, de grandes olhos claros e rasgados. Depois, volvendo ao sol as nossas quatro palmas, encheremos o céu de voos encantados. E as rosas da cidade ainda serão mais rosas, serão todos felizes sem saber porquê. Até os cegos, os entrevadinhos. E vestidos contra o azul, de tons vibrantes e violentos, nós improvisaremos danças espantosas sobre os telhados altos, entre o fumo e os cataventos. Cântico. O vento verga as árvores, o vento clamoroso da aurora. Tu vens precedida pelos voos altos, pela marcha lenta das nuvens. Tu vens do mar, comandando as frotas do descobrimento. Minha alma é trêmula da revoada dos arcanjos. Eu escancaro amplamente as janelas. Tu vens montada no claro touro da aurora. Os clarins de ouro dos teus cabelos cantam na luz. De repente, olho-te espantado. Tu és uma estrela do mar. Um minério estranho, não sei. No entanto, o livro que eu lesse, o livro na mão, era sempre o teu seio. Tu estavas no morno da grama, na polpa saborosa do pão, mas agora encheram-se de sombra os cântaros e só o meu cavalo pasta na solidão. Motivo da rosa. A rosa, bela infanta das 7 saias, e cuja estirpe não lhe rouba, entanto, o ar de menina, o recatado encanto da mais humilde de suas aias. A rosa, essa presença feminina que é toda feita de perfume e alma, que tanto excita como tanto acalma. A rosa é como estar junto da gente um corpo cuja posse se demora, brutal que o tenhas nesta mesma hora, em sua virgindade inexperiente, rosa, ó fiel promessa de ventura em flor, rosa paciente, ardente, pura. Presença, para Lara de Lemos. É preciso que a saudade desenhe tuas linhas perfeitas, teu perfil exato, e que apenas levemente o vento das horas ponha um frêmito em teus cabelos. É preciso que a tua ausência trescale sutilmente no ar a trevo machucado, a folhas de alecrim desde há muito guardadas, não se sabe por quem, nalgum móvel antigo. Mas é preciso também que seja como abrir uma janela e respirar-te azul e luminosa no ar. É preciso a saudade para eu te sentir como sinto em mim
a presença misteriosa da vida. Mas quando surges, és tão outra e múltipla e imprevista que nunca te pareces com o teu retrato. E eu tenho de fechar meus olhos para ver-te. Baú. Como estranhas lembranças de outras vidas, que outros viveram num estranho mundo, quantas coisas perdidas e esquecidas no teu baú de espantos. Bem no fundo, uma boneca toda estraçalhada. Isto não são brinquedos de menino. Alguma coisa deve estar errada. Mas o teu coração em desatino te traz de súbito uma ideia louca. É ela, sim. Só pode ser aquela jamais esquecida bem-amada. E em vão tentas lembrar o nome dela. E em vão ela te fita. E a sua boca tenta sorrir-te, mas está quebrada. Cocktail Party, para Eloy Kalash. Não tenho vergonha de dizer que estou triste. Não dessa tristeza ignominiosa dos que, em vez de se matarem, fazem poemas. Estou triste porque vocês são burros e feios e não morrem nunca. Minha alma senta-se no cordão da calçada e chora, olhando as poças barrentas que a chuva deixou. Eu sigo adiante. Misturo-me a vocês. Acho vocês uns amores. Na minha cara há um vasto sorriso pintado a vermelhão. E trocamos brindes. Acreditamos em tudo que vem nos jornais. Somos democratas e escravocratas. Nossas almas, sei lá. Mas como são belos os filmes coloridos. Ainda mais os de assuntos bíblicos. Desce o crepúsculo. E quando a primeira estrelinha ia refletir-se em todas as poças d'água, acenderam-se de súbito os postes de iluminação. Sempre. Sou o dono dos tesouros perdidos no fundo do mar. Só o que está perdido é nosso para sempre. Nós só amamos os amigos mortos, e só as amadas mortas amam eternamente. Poema da Gary Jastapov. O velho Leon Tolstói fugiu de casa aos 80 anos e foi morrer na Gary Jastapov. Com certeza sentou-se a um velho banco, um desses velhos bancos lustrosos pelo uso que existem em todas as estaçõezinhas pobres do mundo, contra uma parede nua. Sentou-se e sorriu amargamente, pensando que em toda a sua vida apenas restava de seu a glória. Esse irrisório chocalho, cheio de guizos e fitinhas coloridas nas mãos esclerosadas de um caduco. E então a morte, ao vê-lo tão sozinho àquela hora, na estação deserta, julgou que ele estivesse ali à sua espera, quando apenas sentara para descansar um pouco. A morte chegou na sua antiga locomotiva. Ela sempre chega pontualmente na hora incerta. Mas talvez não pensou em nada disso, o grande velho. Quem sabe se até não morreu feliz. Ele fugiu. Ele fugiu de casa. Ele fugiu de casa aos 80 anos de idade. Não são todos os que realizam os velhos sonhos da infância. O que chegou de outros mundos. Tenho uma cadeira de espaldar muito alto para o visitante noturno, e enquanto levemente balanço entre uma e outra vaga de sono, ei-lo, o que chegou de outros mundos, ali sentado e sem um movimento. Talvez me olhe como se eu fora a branca estátua derribada de um deus. Talvez me olhe como uma forma já ultrapassada, que tudo o seu espanto e imobilidade pode dizer. E eu, então, ele ainda deve estar ali. Levanto-me e vou cumprindo todos os meus rituais, todos os estranhos rituais de minha condição e espécie, religiosamente, cheio de humildade e orgulho. Ser e estar. A nuvem, a asa, o vento, a árvore, a pedra, o morto, tudo que está em movimento, tudo que está absorto. Aparente é esse alento de vela rumando um porto, como aparente é o jazimento de quem na terra achou conforto. Pois tudo que está imerso neste respirado universo
ora mais brando, ora mais forte, porém sem pausa definida, e curto é o prazo da vida, e curto é o prazo da morte. Fim do mundo. Ponho-me às vezes a cismar como seria belo o fim do mundo, antes de Cristo. Nos campos verdes, decorativas ossadas, brancas geometrias. Na cidade morta, colunas. O azul imóvel sonha a última asa. A folha, graça infinita, se desprende e tomba. No tanque, leve sorriso da água. Porém, quando este mundo cibernético for para o diabo que o forjicou, e todas as nossas bugigangas eletrônicas virarem sucata, e todas as estrelas perderem os seus nomes, os únicos poetas que os sobreviventes entenderão são os que hoje ainda falam no cricrilar dos grilos, no frêmito do primeiro amor. Redescobridores encantados da poesia, esses pobres homens não serão nem ao menos arqueólogos, e nós descansaremos finalmente em paz. A noite grande. Sem o coachar dos sapos ou o cri-cri dos grilos, como é que poderíamos dormir tranquilos a nossa eternidade? Imagina uma noite sem o palpitar das estrelas, sem o fluir misterioso das águas. Não digo que a gente saiba que são águas, estrelas, grilos. Morrer é simplesmente esquecer as palavras. E conhecermos Deus, talvez, sem o terror da palavra Deus. Do espelho mágico. Do amigo. Olha, é como um vaso de porcelana rara o teu amigo. Nunca te sirvas dele. Que perigo! Quebrar-se-ia acaso. Do estilo. Fere de leve a frase e esquece. Nada convém que se repita. Só em linguagem amorosa agrada a mesma coisa 100.000 vezes dita. Da discreta alegria. Longe do mundo vão, goza o feliz minuto que arrebataste às horas distraídas. Maior prazer não é roubar um fruto, mas sim saboreá-lo às escondidas. Dos nossos males. A nós nos basta em nossos próprios ais, que a ninguém sua cruz é pequenina. Por pior que seja a situação da China, os nossos calos doem muito mais. Do eterno mistério. Um outro mundo existe, uma outra vida. Mas de que serve ires para lá? Bem como aqui, tua alma atônita e perdida nada compreenderá. Do que elas dizem. O que elas dizem nunca tem sentido? Que importa? Escuta-as um momento, como quem ouve, entre encantado e distraído, a voz das águas, o rumor do vento. Dos pontos de vista. A mosca a debater-se. Não, Deus não existe, somente o acaso rege a terrena existência. A aranha, glória a ti, divina providência, que a minha humilde teia essa mosca atraíste. Dos defeitos e das qualidades. Diz o elefante às rãs que em torno dele saltam. Mas com postura, ó céus, que piruetas incríveis! Pois são sempre nos outros desprezíveis as qualidades que nos faltam. Da realidade. O sumo bem só no ideal perdura. Ah, quanta vez a vida nos revela que a saudade da amada criatura é bem melhor do que a presença dela. Do amoroso esquecimento. Eu agora, que desfecho, já nem penso mais em ti, mas será que nunca deixo de lembrar que te esqueci? Dos hóspedes. Esta vida é uma estranha hospedaria, de onde se parte quase sempre às tontas, pois nunca as nossas malas estão prontas e a nossa conta nunca está em dia. Da humana condição. Custa o rico a entrar no céu, afirma o povo, e não erra.
porém muito mais difícil é um pobre ficar na terra. Parábola. A imagem daqueles salgueiros na água é mais nítida e pura que os próprios salgueiros. E tem também uma tristeza toda sua, uma tristeza que não está nos primitivos salgueiros. Desespero. Não há nada mais triste do que o grito de um trem no silêncio noturno. É a queixa de um estranho animal perdido, único sobrevivente de alguma espécie extinta e que corre desesperado, noite em fora, como para escapar à sua orfandade e solidão de monstro. Objetos perdidos. Os guarda-chuvas perdidos. Aonde vão parar os guarda-chuvas perdidos? E os botões que se desprenderam? E as pastas de papéis, os estojos de pince-nez, as maletas esquecidas nas gares, as dentaduras postiças, os pacotes de compras, os lenços com pequenas economias. Aonde vão parar todos esses objetos heteróclitos e tristes? Não sabes? Vão parar nos anéis de Saturno. São eles que formam, eternamente girando, os estranhos anéis desse planeta misterioso e amigo. Tableau. Nunca se deve deixar um defunto sozinho. Ou, se o fizermos, é recomendável tossir discretamente antes de entrar de novo na sala. Uma noite em que eu estava a sós com uma dessas desconcertantes criaturas, acabei aborrecendo-me, pudera, e fui beber qualquer coisa no bar mais próximo. Pois nem queira saber, quando voltei, quando entrei inopinadamente na sala, estava ele sentado no caixão, comendo sofregamente uma das 4 velas que o ladeavam. E só Deus sabe o constrangimento em que nos vimos os dois, os nossos míseros gestos de desculpa e os sorrisos amarelos que trocamos. O espião. Bem o conheço. Num espelho de bar, numa vitrina, ao acaso do footing, em qualquer vidraça por aí, trocamos às vezes um súbito e inquietante olhar. Não, isto não pode continuar assim. Que tens tu de espionar-me? Que me censuras, fantasma? Que tens a ver com os meus bares, com os meus cigarros, com os meus delírios ambulatórios, com tudo que não faço na vida? Conto cruel. De repente, o leite talhou nos vasilhames. Foi um raio? Foi Leviatã? Foi o quê? O burgomestre, debaixo das cobertas, resfolegava orações meio esquecidas. E os negros monstros das cornijas, com as faces zebradas de relâmpagos, silenciosamente gargalhavam por suas 3 ou 4 bocas superpostas. 2. E amanheceu um enorme ovo em pé no meio da praça, 3 palmos mais alto que os formosos alabardeiros que lhe puseram em torno para evitar a aproximação do público. Foi chamado então o velho mágico, que escreveu na casca as 3 palavras infalíveis. E o ovo abriu-se ao meio, e dele saiu um imponente senhor, tão magnificamente vestido e resplandecente de alamares e crachás, que todos pensaram que fosse o rei de ouros. E ei-lo que disse, encarando o seu povo: "Eu sou o novo burgomestre." Dito e feito. Nunca houve tanta dança e tanta bebedeira na cidade. Quanto ao velho burgomestre, nem foi preciso depô-lo, pois desapareceu tão misteriosamente como havia aparecido o novo. O ovo e os menestréis compuseram divertidas canções que o populacho berrava nas estalagens entre gargalhadas e arrepios de medo. 3. Mas por onde andaria o burgomestre? O seu cachimbo de porcelana, em cujo forno se via um cupido de pernas trançadas tocando flauta, foi encontrado à beira-rio.
E apesar de todos os esforços, só conseguiram pescar um baú que não tinha nada a ver com a coisa e uma sereiazinha insignificante, nada bonita, uma sereiazinha de água doce que nem sabia cantar e foi logo devolvida ao seu elemento. Mas quando casava a filha do mestre-escola, encontrou-se dentro do bolo de noiva a dentadura postiça do burgomestre, o que deu aso a que desmaiassem no ato 2 gerações inteiras de senhoras e ao posterior suicídio do pasteleiro. E a caixa de rapé do burgomestre, que era inconfundível e única, multiplicou-se estranhamente e começou a ser achada em todas as salas de espera desertas pelos varredores verdes de terror, depois que era encerrado o expediente nas repartições públicas e começava a ouvir-se na rua o passo trôpego do acendedor de lampiões. O anjo Malaquias. O ogre rilhava os dentes agudos e lambia os beiços grossos, com esse exagerado ar de ferocidade que os monstros gostam de aparentar por esporte. Diante dele, sobre a mesa posta, o inocentinho balava, imbele. Chamava-se Malaquias, tão pequenininho e rechonchudo, pelado, a barriguinha para baixo, na tocante posição de certos retratos da primeira infância. O ogre atou o guardanapo ao pescoço. Já ia o miserável devorar o inocentinho quando Nossa Senhora interferiu com um milagre. Malaquias criou asas e saiu voando, pelo ar atônito. Saiu voando janela em fora. Dada, porém, a urgência da operação, as asinhas brotaram-lhe apressadamente na bunda, em vez de ser um pouco mais acima, atrás dos ombros. Pois quem nasceu para mártir, nem mesmo a Mãe de Deus lhe vale. Que o digam as nuvens, esses lerdos e desmesurados cágados das alturas, quando, pela noite morta, o inocentinho passa por entre elas, voando em esquadro, o pobre, de cabeça para baixo. E o homem que no dia do ordenado está jogando os sapatos do filho, o vestido da mulher e a conta do vendeiro, esse ouve, no entrechocar das fichas, o desatado pranto do anjo Malaquias. E a mundana que pinta o seu rosto de ídolo, e o empregadinho em falta que sente as palavras de emergência fugirem-lhe como cabelos de afogado, e o orador que para em meio de uma frase, e o tenor que dá de súbito uma nota em falso. Todos escutam, no seu imenso desamparo, o choro agudo do anjo Malaquias. E quantas vezes um de nós, ao levantar o copo ao lábio, interrompe o gesto e empalidece. O anjo Malaquias. E então, para disfarçar, a gente faz literatura e diz aos amigos que foi apenas uma folha morta que se desprendeu ou que um pneu estourou na estrela Aldebaran. O poeta e a ode. Sua firme elegância, sua força contida, o poeta da ode é um cavalo de circo. Em severa medida, bate o ritmo dos cascos. De momento a momento, impacto implacável, tomba o acento na sílaba. Dura crina de bronze, rijo pescoço alto. Quem lhe sabe da tensa fúria, do sagrado ímpeto de voo? Nobre animal, poeta. Carta. Meu caro poeta, por um lado, foi bom que me tivesses pedido resposta urgente, senão eu jamais escreveria sobre o assunto desta, pois não possuo o dom discursivo e expositivo, vindo daí a dificuldade que sempre tive de escrever em prosa. A prosa não tem margens, nunca se sabe quando, como e onde parar. O poema não. Descreve uma parábola traçada pelo próprio impulso, ritmo,
É que nem um grito. Todo poema é, para mim, uma interjeição ampliada, algo de instintivo, carregado de emoção. Com isso, não quero dizer que o poema seja uma descarga emotiva, como faziam os românticos. Deve, sim, trazer uma carga emocional, uma espécie de radioatividade cuja duração só o tempo dirá. Por isso, há versos de Camões que nos abalam tanto até hoje, e há versos de hoje que os pósteros lerão com aquela cara com que lemos os de Filinto Elísio. Aliás, a posteridade é muito comprida, me dá sono. Escrever com o olho na posteridade é tão absurdo como escreveres para os súditos de Ramsés II, ou para o próprio Ramsés, se fores palaciano. Quanto a escrever para os contemporâneos, está muito bem, mas como é que vais saber quem são os teus contemporâneos? A única contemporaneidade que existe é a da contingência política e social, porque estamos mergulhados nela. Mas isto compete melhor aos discursivos e expositivos, aos oradores e catedráticos. Que sobra então para a poesia? Perguntarás. E eu te respondo que sobras tu. Achas pouco? Não me refiro à tua pessoa. Refiro-me ao teu eu, que transcende os teus limites pessoais, mergulhando no humano. O profeta diz a todos: eu vos trago a verdade, enquanto o poeta, mais humildemente, limita-se a dizer a cada um: eu te trago a minha verdade. E o poeta, quanto mais individual, mais universal. Pois cada homem, qualquer que seja o condicionamento do meio e da época, só vem a compreender e amar o que é essencialmente humano. Embora eu que o diga, seja tão difícil ser assim autêntico. Às vezes assalta-me o terror de que todos os meus poemas sejam apócrifos. Meu poeta, se estas linhas estão te aborrecendo, é porque és poeta mesmo. Modéstia à parte, as digressões sobre poesia nem sempre me causaram tédio e perplexidade. A culpa é tua, que me pediste conselho e me colocas na insustentável situação em que me vejo quando essas meninas dos colégios vêm, por inocência ou maldade dos professores, fazer pesquisas com perguntas assim: o que é poesia? Por que se tornou poeta? Como escreve os seus poemas? A poesia destas coisas que a gente faz, mas não diz. A poesia é um fato consumado. Não se discute. Pergunta-me, no entanto, que orientação de trabalho seguir e que poetas deves ler. Eu tinha vontade de ser um grande poeta para te dizer como é que eles fazem. Só te posso dizer o que eu faço. Não sei como vem um poema. Às vezes uma palavra, uma frase ouvida, uma repentina imagem que me ocorre em qualquer parte nas ocasiões mais insólitas. A esta imagem respondem outras. Por vezes uma rima até ajuda, com o inesperado da sua associação. Em vez de associações de ideias, associações de imagens. Creio ter sido esta a verdadeira conquista da poesia moderna. Não lhes oponho trancas nem barreiras. Vai tudo para o papel. Guardo o papel e até que um dia o releio, já esquecido de tudo. A falta de memória é uma bênção nestes casos. Vem logo o trabalho de corte, pois noto logo o que estava demais ou o que era falso. Coisas que pareciam tão bonitinhas, mas que eram puro enfeite, coisas que eram puro desenvolvimento lógico. Um poema não é um teorema. Tudo isso eu deito abaixo, até ficar o essencial. Isto é, o poema. Um poema tanto mais belo é quanto mais parecido for com um cavalo. Por não ter nada de mais nem nada de menos, é que o cavalo é o mais belo ser da criação. Como vês, para isso é preciso uma luta constante. A minha está durando a vida inteira. O desfecho é sempre incerto. Sinto-me capaz de fazer um poema tão bom ou tão ruinzinho como aos 17 anos. Há na Bíblia uma passagem que não sei que sentido lhe darão os teólogos. É quando Jacó entra em luta com um anjo e lhe diz: eu não te largarei até que me abençoes. Pois bem,
Haverá coisa melhor para indicar a luta do poeta com o poema? Não me perguntes, porém, a técnica dessa luta sagrada ou sacrílega. Cada poeta tem de descobrir, lutando, os seus próprios recursos. Só te digo que deves desconfiar dos truques da moda, que, quando muito, podem enganar o público e trazer-te uma efêmera popularidade. Em todo caso, bem sabes que existe a métrica. Eu tive a vantagem de nascer numa época em que só se podia poetar dentro dos moldes clássicos. Era preciso ajustar as palavras naqueles moldes, obedecer àquelas rimas. Uma bela ginástica, meu poeta, que muitos de hoje acham ingenuamente desnecessária. Mas da mesma forma que a gente primeiro aprendia nos cadernos de caligrafia, para depois, com o tempo, adquirir uma letra própria, espelho grafológico da sua individualidade, eu, na verdade, te digo que só tem capacidade e moral para criar um ritmo livre quem for capaz de escrever um soneto clássico. Verás com o tempo que cada poema, aliás, impõe a sua forma. Uns, as canções, já vêm dançando, com as rimas de mãos dadas. Outros, os dionisíacos ou histriônicos, como queiras, até parecem aqualoucos. E um conselho, afinal: não cortes demais. Um poema não é um esquema. Eu próprio, que tanto te recomendei a contenção, às vezes me distendo, me largo num poema que lá vai seguindo com os seus detritos como um rio de enchente e que me faz bem, porque o espreguiçamento é também uma ginástica. Desculpa se tudo isso é uma coisa óbvia, mas para muitos, que tu conheces, ainda não é. Mostra-lhes, pois, estas linhas. Agora, que poetas deves ler? Simplesmente os poetas de que gostares, e eles assim te ajudarão a compreender-te, em vez de tu a eles. São os únicos que te convêm, pois cada um só gosta de quem se parece consigo. Já escrevi e repito, o que chamam de influência poética é apenas confluência. Já li poetas de renome universal e, mais grave ainda, de renome nacional, e que, no entanto, me deixaram indiferente. De quem a culpa? De ninguém. É que não eram da minha família. Enfim, meu poeta, trabalhe. Trabalhe em seus versos e em você mesmo e apareça-me daqui a 20 anos. Combinado? Da arte pura. Dizem eles, os pintores, que o assunto não passa de uma falta de assunto. Tudo é apenas um jogo de cores e volumes. Mas eu, humanamente, continuo desconfiando que deve haver alguma diferença entre uma mulher nua e uma abóbora. Bar. No mármore da mesa, escrevo letras que não formam nome algum. O meu caixão será de mogno. Os grilos cantarão na treva. Fora, na grama fria, devem estar brilhando as gotas pequeninas do orvalho. Há sobre a mesa um reflexo triste e vão, que é o mesmo que vem dos óculos e das carecas. Há um retrato do Marechal Deodoro proclamando a República. E de tudo irradia grave, uma obscura, uma lenta música. Ah, meus pobres botões! Eu bem quisera traduzir para vós uns 2 ou 3 compassos do universo. Infelizmente, não sei tocar violoncelo. A vida é muito curta mesmo. E as estrelas não formam nenhum nome. O poema do amigo. Estranhamente esverdeado e fosfóreo, que de vezes já o encontrei em escusos bares submarinos, o meu calado cúmplice. Teríamos assassinado juntos a mesma datilógrafa? Encerráramos um anjo do Senhor em algum escuro calabouço? Éramos necrófilos ou poetas? E aquele segredo sentava-se ali entre nós todo o tempo, como um convidado de máscara. E nós bebíamos lentamente a ver se recordávamos. E através das vidraças
Olhávamos os peixes maravilhosos e terríveis, cujas complicadas formas eram tão difíceis de compreender como os nomes com que os catalogara Marcos Gregorovius na sua monumental Fauna Abyssalis. O anjo da escada. Na volta da escada, na volta escura da escada, o anjo disse o meu nome. E o meu nome varou de lado a lado meu peito, e vinha um rumor distante de vozes clamando, clamando: deixa-me, que tenho a ver com as tuas naus perdidas? Deixa-me sozinho com os meus pássaros, com os meus caminhos, com as minhas nuvens. Alma perdida. Depois que é o corpo arremessado sobre o cais do sono, quem poderá dizer o que é feito da sua alma milenária? Acaso ajunta-se às demais no primitivo abandono do mundo, acossadas em grutas, em profundas florestas, onde se desenrolam imensamente as serpentes e arde em silenciosa brasa o olhar fixo das feras? Ou prostra-se ante os deuses bárbaros com seus látegos de raios, ou seus pés de pedra, imóveis e pesados como montanhas? Leva então muitos e muitos séculos até que a madrugada feita do cricrilar dos derradeiros grilos, das cabeleiras úmidas e pendidas dos salsos, até que a mão da madrugada afague suavemente as feições do adormecido à deriva. Sim, à noite as almas deste mundo vagam em alcateias como lobos. O medo as traz unidas e ferozes, e só uma ou outra, a minha, às vezes solitária, fica. Olha, aquele negro, aquele enorme cão uivando para a lua. Os grilos. Os grilos abrem frinchas no silêncio. Os grilos trincam as vidraças negras da noite, e o silêncio das vastas solidões noturnas é uma rede tecida de cricrilos. Mas impossível que haja tantos grilos no mundo, pensa o doutor. Sim, talvez seja um problema do labirinto, retruco telepático. Mas eu só acredito no que está nos meus poemas, doutor. Meus poemas é que são os meus sentidos, e não esses, tão poucos, que se contam pelos dedos e não passam de um único bicho estrupiado de 5 patas com que mal pode se locomover. Chego ao fim da consulta como chego ao fim deste soneto. Fecha-se a porta do poema e saio para a rua. Um pobre bicho perdido. Perdido, perdido. Inscrição para uma lareira. A vida é um incêndio. Nela dançamos salamandras mágicas. Que importa restar em cinzas se a chama foi bela e alta? Em meios aos touros que desabam, cantemos a canção das chamas. Cantemos a canção da vida na própria luz consumida. Operação Alma. Há os que fazem materializações. Grande coisa. Eu faço desmaterializações, subjetivações de objetos, inclusive sorrisos, como aquele que tu me deste um dia com o mais puro azul de teus olhos. E nunca mais nos vimos. Na verdade, a gente nunca mais se vê. No entanto, há muito que ele faz parte de certos estados do céu, de certos instantes de serena, inexplicável alegria. Assim como um voo sozinho põe um gesto de adeus na paisagem. Como uma curva de caminho, anônima, torna-se às vezes a maior recordação de toda uma volta ao mundo. Depois, nem a coluna truncada. Vento, vento escorrendo cores, cor dos poentes nas vidraças, cor das tristes madrugadas, cor da boca, cor das tranças. Das tranças avoando loucas sob sonoras arcadas. Cor dos olhos, cor das saias rodadas e a concha branca da orelha na imensa praia do tempo. Pequeno poema didático.
O tempo é indivisível. Dize, qual o sentido do calendário? Tombam as folhas e fica a árvore, contra o vento incerto e vário. A vida é indivisível, mesmo a que se julga mais dispersa, e pertence a um eterno diálogo à mais inconsequente conversa. Todos os poemas são o mesmo poema. Todos os porres são o mesmo porre. Não é de uma vez que se morre. Todas as horas são horas extremas. Apontamentos para uma elegia. 1. Debruço-me sobre mim com a melancolia de quem contempla as coisas disparatadas que há na vitrina de um brick. Pobre alma, menina feia, as lágrimas embaciam os teus óculos, e o mais triste é que são verdadeiras lágrimas, são um mero subproduto do tempo, como esse pó de asas de mariposas que ele vai esfarelando aqui e ali sobre todas as coisas. 2. O meu anjo da guarda é dentuça, tem uma asa mais baixa que a outra. 3. Obrigado, meninazinha, por esse olhar confiante. Belo teu beijo como uma estrelinha. Há muito que eu não me sentia assim, tão bem comigo. Há muito que só me dirigiam olhares de interrogação. Poeta, está na hora em que os galos móveis dos para-raios bicam a rosa dos ventos. Está na hora de trocares a tua veste feita de momentos. Está na hora. E quando aflito, levas teu relógio ao ouvido. Só ouves o misterioso apelo das águas cantando distantes. Tão lenta e serena e bela, tão lenta e serena e bela e majestosa, vai passando a vaca, que se fora na manhã dos tempos, de rosas a coroaria. A vaca natural e simples como a primeira canção. A vaca, se cantasse, que cantaria? Nada de óperas, que ela não é dessas, não. Cantaria o gosto dos arroios bebidos de madrugada, tão diferente do gosto de pedra do meio-dia. Cantaria o cheiro dos trevos machucados, ou, quando muito, a longa, misteriosa vibração dos alambrados. Mas nada de superaviões, tratores, êmbolos e outros truques mecânicos. Casas, para Cecília Meireles. A casa de Herédia, com grandes sonetos dependurados como panópias e escadarias de terceiro ato. A casa de Rimbaud, com portas súbitas e enganosos corredores. Casa, diligência, navio, aeronave, pano, onde só não se perdem os sonâmbulos e os copos de dados. A casa de Apollinaire, cheia de reis de França e valetes e damas dos 4 naipes, e onde a gente quebra admiráveis vasos barrocos correndo atrás de pastorinhas do século XVIII. A casa de William Blake, onde é perigoso a gente entrar, porque pode nunca mais sair de lá. A casa de Cecília, que fica sempre noutra parte. E a casa de João José, que fica no fundo de um poço, e que não é propriamente casa, mas uma sala de espera no fundo do poço. In Memoriam. 1. Seus poemas desenhavam seu fino hastil, suas corolas vibrantes como pequeninas violas, ou era a vibração incessante dos grilos. Seus poemas floriam na tapeçaria ondulante dos prados, onde os colhia a mão das eternamente amadas. As que morreram jovens são eternamente amadas. 2. Seus poemas, dentre as páginas de um livro, apareciam sempre de surpresa. Era como se a gente descobrisse uma folha seca, um bilhete de outrora, uma dor esquecida, que tem agora o lento e evanescente odor do tempo. 3. E seus poemas eram, de repente, como uma prece jamais ouvida, que nossos lábios recitavam. Oh,
temerosa delícia, como se numa língua desconhecida, sem querer, falassem da brevidade e da eternidade da vida. 4. Ah, aquela quem seguiam os versos ondulantes como dóceis panteras e deixava por todas as coisas o misterioso reflexo do seu sorriso e que na concha de suas mãos, encantada e aflita, recebia a prata das estrelas perdidas. 5. Nem tudo estará perdido, enquanto nossos lábios não esquecerem teu nome. Cecília. O espelho. E como eu passasse por diante do espelho, não vi meu quarto com as suas estantes, nem este meu rosto onde escorre o tempo. Vi primeiro uns retratos na parede, janelas onde olham avós hirsutos e as vovozinhas de saia balão como paraquedistas às avessas que subissem do fundo do tempo. O relógio marcava a hora, mas não dizia o dia. O tempo, desconcertado, estava parado. Sim, estava parado. Em cima do telhado, como um catavento que perdeu as asas. Quando eu morrer, e no frescor de lua da casa nova me quedar a sós, deixai-me em paz na minha quieta rua, nada mais quero com nenhum de vós. Quero é ficar com alguns poemas tortos que andei tentando endireitar em vão. Que linda eternidade, amigos mortos, para as torturas lentas da expressão. Eu levarei comigo as madrugadas, pôr de sóis, algum luar, asas em bando, mais o rir das primeiras namoradas. E um dia a morte há de fitar com espanto os fios de vida que eu urdi cantando na orla negra do seu negro manto. Gadeia Pelícek Sebastião. Gadeia Pelícek Sebastião, Lobo Alvim. Ah, meus velhos camaradas, aonde foram vocês? Onde é que estão aquelas nossas ideais noitadas? Fiquei sozinho, mas não creio não estejam nossas almas separadas. Às vezes sinto aqui, nestas calçadas, o passo amigo de vocês, e então não me constranjo de sentir-me alegre, de amar a vida assim, por mais que ela nos minta, e no meu romantismo vagabundo, eu sei que nestes céus de Porto Alegre é para nós que ainda São Pedro pinta os mais belos crepúsculos do mundo. As mãos de meu pai. As tuas mãos têm grossas veias, como cordas azuis sobre um fundo de manchas já da cor da terra. Como são belas as tuas mãos, pelo quanto lidaram, acariciaram ou fremiram da nobre cólera dos justos. Porque há nas tuas mãos, meu velho pai, essa beleza que se chama simplesmente vida. E ao entardecer, quando elas repousam nos braços da tua cadeira predileta, uma luz parece vir de dentro delas. Virá dessa chama que pouco a pouco, longamente, vieste alimentando na terrível solidão do mundo, como quem junta uns gravetos e tenta acendê-los contra o vento? Ah, como os fizeste arder, fulgir com o milagre das tuas mãos! E é ainda a vida que transfigura as tuas mãos nodosas, essa chama de vida que transcende a própria vida e que os anjos um dia chamarão de alma. Envelhecer. Antes, todos os caminhos iam. Agora, todos os caminhos vêm. A casa é acolhedora, os livros poucos, e eu mesmo preparo o chá para os fantasmas. O mapa. Olhe o mapa da cidade como quem examinasse a anatomia de um corpo. É nem que fosse o meu corpo. Sinto uma dor infinita das ruas de Porto Alegre onde jamais passarei. Há tanta esquina esquisita, tanta nuance de paredes.
Há tanta moça bonita nas ruas que não andei, e há uma rua encantada que nem em sonhos sonhei. Quando eu for um dia desses... Gostaram? Se sim, deixa o seu like. Isso ajuda muito o canal e me incentiva a trazer mais conteúdos assim. Se você gosta de histórias envolventes, venha participar do nosso clube secreto, onde compartilho muitos audiolivros, romances de época, fantasia e várias histórias apaixonantes. Escaneie o QR Code para conhecer ou procure por Voz e Encanto no Telegram. Será um prazer ter você por lá, acompanhando ainda mais conteúdos exclusivos. Eu te aguardo no próximo vídeo.